Ah não, rapaziada, aí. Morreu mais uma vaca, mano. Lá está a bicha, ele não morreu. Por que elas estão morrendo tudo aqui nesse canto, rapaziada? Não tô entendendo não, elas estão morrendo tudo nesse canto aí, rapaziada. Quase que eu fiz cagada aí, viu, rapaziada? Quase que eu fiz uma cagada grande. Bom, rapaziada, episódio de hoje, o que é que a gente vai fazer? Eu já fiz aqui, já adiantei pra vocês aqui bastante coisa. Que eu fiz aqui, ó. Eu já fiz ali, ó. Olha isso aqui, mano. Isso aqui, pra quem não sabe, rapaziada, esse aqui vai ser um curral. Isso aqui é um cercado de crocodilo. E eu já peguei um crocodilo. Olha aí, ó. Vou mostrar pra vocês. É ele aí, ó. Só que tem mais crocodilo, rapaziada. Eu peguei só um, ó. Não, vou gravar um vídeo. Vou gravar um vídeo porque... Tem que... Mano. Olha isso aqui, rapaziada. Tem um crocodilo aqui, mano, ó. Ele spawnou bem por aqui assim, rapaziada, ó. Os crocodilos, eles spawnam com o tempo, rapaziada. Cadê o bicho? Ah, tá ali. Aqui, ó. Spawnou bem por aqui assim, ó. Só que tem mais, rapaziada. Tem mais. E a gente vai domar todos eles, vai levar pra lá. E a gente vai juntar os ovos deles, rapaziada. Porque eles põem ovo. Aí, ó. Junto com as piranhas. Tá vendo aí, ó? Eu vou bater nele. É, correu. Safado. Égua. Carne, você não quer carne não, seu régua? Que jacaré é esse que tem... Aí, ó, esse é brabo. É esse que eu quero. O valente. Tem outro aqui, velho. Não, você não quer não. Eu quero os crocodilos. Cadê o bichão? Ah, tá ali, mano. Eita. Vem, vem. É você que eu quero mesmo lá na minha jaula de crocodilos. O ruim é que ele anda pouco atrás do cara, mano. Tipo assim, vai demorar uma eternidade pra me levar esses crocodilos, mano, pra lá. Porque o bicho anda devagarzinho demais, né? Mas dá pra ir devagarzinho assim mesmo. Né, rapaziada? Eu falei, não, não vou, acho que não vou gravar não. Mas aí, mano, isso aqui merece um vídeo. E um vídeo bem feito, mano, sobre esses crocodilos aqui. Eu me lembro que a primeira vez que eu fiz a fazenda, mano, nas fazendinhas, nós fizemos uma farm de crocodilo. Ah, não, não foi fazendinha não, era outra coisa. Era... Os babão, nós fizemos. Parece que meus cachorros não gostam de carne não, é. Olha o bichão ali do outro lado dele. Só atrás. Porra. Já era. Quer vir atrás do cabo, macho? Vou matar tudinho. Tá pega. É pra ir pra dentro, Tobinho? Você vai ficar aí dentro.
Legal de ser bicho. Pronto, rapaziada. Tem dois aí agora, tá vendo aí? Perdi dois lobos, mano. Os lobinhos atrás de mim, velho. Aí perdi dois, mas tá bom. Agora o que eu vou fazer, rapaziada? Eu acho que eu nem vou levar todos eles, não. Eu acho que eu vou pegar os ovos. Tipo, pegar os ovos e tentar spawnar lá, entendeu? Não tinha três aqui, mano. Cadê o outro? Rapaziada, os bichos são difíceis de levar pra lá, mano. Meu patrão, meu lobinho, já que eu só tenho você, mano, deixa eu ter com quanto de vida. Vou botar você pra... Não. Se lasca aí. É, tem hora que esses bichos andam ligeiro, tem hora que andam devagar. Quebrou alguma coisa minha. De lado, rapaziada. Quando ele vira de lado, o bicho fica ligeiro, viu? Olha, ó. Quando ele vira de lado, tá vendo? Por exemplo, ó. Cachorro, sai daí, cachorro. Teimoso demais, homem. Aí, comida dos meus dois cachorros, vocês vão comer agora. É, bom, rapaziada, vou ficando por aqui, mano. O que eu vou fazer? Eu ainda vou dormir, vou juntar alguns ovos dele. E amanhã eu volto com vocês pra vocês verem o tanto de crocodilo que vai ter aqui. No mínimo uns 10, mais ou menos. Eu vou voltar com vocês. Beleza? Então vou dormir aqui. Já já eu mostro pra vocês quanto é, quantos. Eu vou, acho que eu vou pegar só os ovos, que é melhor, rapaziada. Os ovos do crocodilo, beleza? E até já já, rapaziada. Amanhã. Rapaziada, mais uma vaca morreu, mano. Tá difícil as coisas, viu? Cheio de carne pra assar. Essas carnes podres pros meus crocodilos, rapaziada. Que os meus crocodilos, mano, tão, já estão graúdos, hein, velho. Vou mostrar pra você como é que tá os bichos aqui. Os elefantes querendo pegar a cobrinha. Opa, mais um ovo. Ih, foi ovo, foi ovo, foi ovo. Meu bicho deu um pulo ali. Aí, ó.
Olha o tanto, rapaziada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 crocodilos, mano, eu já tenho. Coloquei uma lamazinha aqui, ó. Inclusive, essa mesma lama eu coloquei lá no... no chiqueiro do porco lá. Ficou da hora, hein, velho. Vou mostrar pra vocês lá. Deixar os bichão aí comendo. Minha plantação já tá toda crescida, não colhi ainda. Mas já já vou colher. Duas vacas aqui fora que apareceu. Tá aí meu chiqueiro de porco. Ó. Coloquei uma lamazinha, tá vendo, rapaziada? Olha que da hora, mano. Olha que da hora, velho. Isso aqui ficou muito brabo, velho. Gostei demais também. Insano, né, rapaziada? E eu acho que eu sei porque que minha saga tá morrendo, rapaziada. Tipo assim, quando eu entro no mapa, tipo, voa um animal bem altão e cai e morre. Pode ser uma vaca. Eu vi um lobo voando. Na hora que eu entrei no mapa, o lobo pulou bem altão, caiu e morreu. Então eu acho que é isso que tá matando minhas vacas, entendeu? Mas... seja o que Deus quiser, rapaziada. Depois eu mexo com isso, mano. Porque eu não sei configurar ainda essas coisas. Bom, rapaziada, mas é isso aí. Aí está a minha criação de crocodilos. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo de hoje. Se gostou, já sabe, se inscreve no canal, ativa o sinão. E é nóis, rapaziada. Até o próximo episódio. Tchau, obrigado!